Vamos bater um papo hoje com Gustavo Meirelles, professor, jovem apaixonado pela política e hoje um empreendedor. Ô Gustavo, você partiu da área de educação, hoje você está sendo um empreendedor. O que você está achando dessa nova fase na sua vida? É uma experiência nova. Então, Robson, bom dia. Primeiro quero agradecer pela entrevista. Quero te adiantar que é um grande desafio, né? A gente faz um empreendedorismo num país onde existem inúmeras dificuldades, uma carga tributária muito grande, uma política de juros muito grande, a gente é a segunda maior política de juros do mundo. E nós que somos pequenos e médios empreendedores, pequenos e médios empresários, mas a gente tem um obstáculo maior. A gente não tem muito acesso à lei de crédito, a carga trabalhista, a carga fiscal é muito grande. Mas apesar disso tudo, eu me sinto feliz e realizado de poder estar gerando emprego na minha cidade, direto e indiretamente. Hoje, para você ter uma ideia, a gente gera em torno de 26 empregos, direto e indiretamente. Para mim é uma satisfação muito grande, está sendo um aprendizado. Agora em agosto a gente está completando 2 anos de inaugurado. Para mim está sendo assim, um aprendizado muito grande. Aproveito para agradecer aos meus amigos, em especial a minha família, que acreditaram nesse projeto e optaram por viver esse sonho. E é olhar para frente e tentar crescer e gerar mais emprego, contribuir cada vez mais, de alguma forma, para o crescimento da nossa cidade. Falando em dificuldade, você migrou de uma profissão de educador e você partiu para o empreendedorismo, dentro de uma crise que todo mundo sabe que o país está atravessando. Muitas dificuldades devido à crise. Muita dificuldade, o país atravessa uma crise econômica, ela é real, e é uma crise estrutural que afetou principalmente a classe C e D, a classe média, de alguma forma também foi muito afetada. Acredito eu que a gente vai precisar ainda de mais 1 ou 2 anos para conseguir tentar dar início a uma estabilidade, mas para isso a gente precisa primeiro de estabilidade política. Hoje a realidade, o cenário político do país ainda é muito confuso. A gente vai passar ainda por algumas medidas, algumas pautas em Brasília, que são pautas que a princípio parecem que são para punir a sociedade, mas de alguma forma para equilibrar a economia. Eu vou aproveitar para falar desse momento político que o Brasil atravessa, de reforma da Previdência e por aí vai. E te adiantar, Robson, eu não acredito que nenhuma reforma que tenha como bandeira a austeridade e que não leve em consideração a despesa. Quando a gente tem crise em casa, é um casal e 2 filhos. Quando um está desempregado, acaba ficando desempregado, a primeira opção que a gente tem é diminuir o custo. Cortar custo. A gente vai menos ao shopping, a gente vai menos ao restaurante, a gente vai menos ao clube porque precisa economizar. Até menos picolé para o filho. Exatamente. Não tem como não cortar. O Estado brasileiro precisa passar por uma reforma e encarar a despesa como algo que é o grande âncora para a gente, de alguma forma, crescer e alcançar a estabilidade que a gente tanto espera. Outra questão é o desemprego. A gente vive uma taxa de desemprego muito grande, muito alta. E isso afeta intimamente a vida da sociedade, seja onde ela esteja, aqui em Magé não é diferente. E o comércio sente isso, sim, é o primeiro termômetro, vamos dizer assim. Quando a gente tem uma queda do comércio, do prestador de serviço, você já vê que a economia não anda bem das pernas. Então, assim, para mim, juntando toda a crise econômica, juntando toda a carga tributária, a falta de incentivo, você dá para ter uma ideia da dimensão dos obstáculos que a gente cara. Mas eu posso te adiantar que eu estou realizado em poder ajudar a minha cidade gerando emprego. E como professor, o que você acha da educação no momento dentro do país? Então, Robson, eu costumo brincar com meus amigos que eu desconheço, pelo menos, algum país que tenha migrado de patamar social que não tenha sido pela educação pública e de qualidade. Eu vejo inúmeros esforços, tem gente que defende o aumento do policiamento, tem gente que defende outras posições e outras estratégias para tentar, de alguma forma,
equilibrar a sociedade que a gente vive, mas para mim a educação pública é o principal motor, né, a médio e longo prazo, para a gente mudar o quadro de degradação social, né, que a sociedade brasileira hoje enfrenta. A educação pública há muito tempo não vem sendo levada a sério, né, Robson? A gente teve uma pequena melhora com acesso às universidades, a políticas de cota, mas não é o suficiente. Né? A gente precisa pegar essa garotada que hoje está desocupada, né, mas já tem um índice muito grande de jovens desocupados, um índice muito grande de evasão escolar, e tentar transformar a escola pública em algo atrativo para que a gente possa provocar o regresso desses jovens. E na minha cabeça, Robson, na minha concepção, escola pública em horário integral seria o ideal, que você ocupa, né, o jovem com a graduação normal, as disciplinas tradicionais, mas ali ele também vai ter contato com esporte, com outras disciplinas, vai aprender planejamento familiar, vai aprender economia, educação sexual e outras disciplinas que fogem, né, das disciplinas tradicionais. E você também vai ajudar os pais, né, que muitas das vezes o pai vai trabalhar, mas a mãe fica em casa porque tem que pegar a criança na escola. Em horário integral, você ainda vai possibilitar o ingresso, né, de novos personagens no mercado de como trabalho. Como se fosse uma creche, a criança vai ficar o exatamente, dia todo na escola. Exatamente. Isso tudo faz parte da política. Eu conheci o Gustavo, candidato, participando ativamente dentro da política. Um futuro sobre a política. Então, Robson, a gente está aqui no Pier de Piedade. Vou aproveitar para parabenizar a Prefeitura Municipal de Magé pela obra. A Magé tem um potencial muito grande, principalmente na área de turismo. Só que a gente precisa avançar, né? Acho que já chegou a hora da gente criar um plano municipal de turismo, pensar em planejamento a médio e longo prazo. Como diz o poeta, sonhos não envelhecem, né? Eu ainda guardo comigo esse sonho de poder ajudar no desenvolvimento que a gente tanto fala da nossa cidade. O homem que sonha, ele vive mais. Exatamente, exatamente. Eu guardo comigo ainda esse sonho, de alguma forma, colaborar para o crescimento econômico e social da minha cidade. Nós estamos aqui nesse momento no Pier da Piedade, realmente ficou uma obra maravilhosa, mas tem vários pontos turísticos, né? Não é um só. Tem turístico histórico, nós temos a Baía de Guanabara, cachoeiras, temos igrejas centenárias e nós precisamos realmente trabalhar um pouco mais. Quero agradecer aqui o Gustavo Meirelles, jovem empreendedor, por ter participado dessa entrevista. Muito obrigado, Gustavo. Robson, eu que agradeço. Parabenizar vocês pelo trabalho que você está fazendo. Pedir para todo mundo acessar lá o GoPlay, ter contato com as notícias de Magé, as informações sobre a nossa cidade, que é muito importante a gente conhecer o local onde a gente vive, até para a gente se comportar. E eu tenho também um pedido a fazer, né, a toda a população magiense, que a gente possa preservar a cidade, em especial essa obra, né? Porque não adianta o poder público vir fazer e a gente, enquanto morador, não conservar. A preservação é importante. Com certeza. Muito obrigado e até a próxima. Obrigado a todos.